Abra sua Bíblia no livro do Apocalipse, capítulo 8. Vamos ler esse capítulo 8 todo. Abriram todos? Vamos ler o capítulo 8. Quando o Cordeiro abriu o sétimo selo, houve silêncio no céu cerca de meia hora. Então vi os sete anjos que se acham em pé diante de Deus e lhes foram dadas sete trombetas. Veio outro anjo e ficou de pé junto ao altar com um incensário de ouro e foi-lhe dado muito incenso para oferecê-lo com as orações de todos os santos sobre o altar de ouro que se acha diante do trono. E da mão do anjo subiu à presença de Deus a fumaça do incenso com as orações dos santos. E o anjo tomou o incensário, encheu-o do fogo do altar e o atirou à terra. E houve trovões, vozes, relâmpagos e terremoto. Então os sete anjos que tinham as sete trombetas prepararam-se para tocar. Versículo 7. O primeiro anjo tocou a trombeta e houve saraiva e fogo de mistura com sangue e foram atirados à terra. Foi então queimada a terça parte da terra e das árvores e também toda a erva verde. O segundo anjo tocou a trombeta e uma como que grande montanha ardendo em chamas foi atirada ao mar, cuja terça parte se tornou em sangue. E morreu a terça parte da criação que tinha vida existente no mar e foi destruída a terça parte das embarcações. O terceiro anjo tocou a trombeta e caiu do céu sobre a terça parte dos rios e sobre as fontes das águas uma grande estrela ardendo como tocha. O nome da estrela é Absinto. E a terça parte das águas se tornou em absinto. E muitos dos homens morreram por causa dessas águas, porque se tornaram amargas. O quarto anjo tocou a trombeta e foi ferida a terça parte do sol, da lua e das estrelas, para que a terça parte deles escurecesse e na sua terça parte não brilhasse, tanto o dia como também a noite. Então vi e ouvi uma águia que voando pelo meio do céu dizia em grande voz: ai, ai, ai dos que habitam, dos que moram na terra, por causa das restantes vozes da trombeta dos três anjos que ainda têm de tocar. Amém? Amém, queridos? Os irmãos não querem dizer amém para os juízos, né? Não querem dizer amém para os ais. Amados, vejam bem. Ao lermos o Apocalipse, nós nos damos conta que estamos diante de um livro que tem muitas figuras, né? Eu me recordo que numa ocasião eu estava falando dessas trombetas e teve uma irmã no nosso meio que falou assim: pastor, mas vai ter mesmo essa águia voando pelo meio do céu dizendo ai, ai, ai? Ela ficou imaginando uma águia voando, fazendo ai, ai. Ela achou estranho, né? Como é que pode ser isso? Estamos diante de um livro de muitos símbolos. Ou seja, a essência da verdade, da revelação, ela não está à vista, ela se oculta por detrás dessas figuras. Então nós temos que tocar naquilo que é essencial. Eu até acredito que nenhuma pessoa sobre a Terra jamais dará conta do Apocalipse na sua plenitude. Eu penso isso. Porque o objetivo do Apocalipse não é te revelar cada o que significa a águia, o bico da águia, a pena da águia. Não. Nós temos que tocar na essência da verdade, e isso é o que mais importa. Agora, os meios figurativos pelos quais Deus se utilizou para conter e reter a sua verdade são muitos, né? Então vejam, amados, que o capítulo 8 é a abertura do sétimo selo. Lembre-se que nós estamos abrindo um livro que está na mão do Pai. Esse livro está lá no capítulo 5 de Apocalipse. E à medida, então, que o Senhor Jesus ia tirando os selos, foi se revelando ao conteúdo do livro. Lembram? Abriu seu primeiro selo, revelou-se o cavalo branco com seu cavaleiro. Aquela mensagem que nós aqui já falamos. Abriu o segundo selo, um cavalo vermelho.
Terceiro selo, um cavalo preto. O quarto selo, um cavalo amarelo. O quinto selo, o clamor dos mártires, cujas almas estavam debaixo do altar clamando por vingança contra os habitantes da terra. Sexto selo, aquela confusão, quando o céu se rasgou como um pergaminho, as estrelas foram atiradas à terra e a terra cambaleava e houve um grande terremoto, o sol se tornou negro como saco de crina, a lua vermelha como sangue, e nós identificamos ali o momento do arrebatamento dos cristãos vencedores. Então, agora no capítulo 8, o sétimo selo. Portanto, lembre-se que a abertura do sétimo selo é a abertura do último selo. Porque esse livro todo, ele está lacrado com sete selos. Uma vez aberto o sétimo selo, esse livro estará totalmente aberto para nós. Não é isso? Por que que tem que frisar isso? Tem que enfatizar isso? É para que vocês consigam discernir que esse livro, ele será totalmente revelado quando chegarmos na última palavra desse livro, que é no final do sétimo selo. Porque aí nós vamos entrar, então, numa segunda parte, que é o capítulo 12 ao capítulo 22 do livro do Apocalipse, não exatamente do livrinho, em que o Senhor vai trazer várias visões para João, mas não são visões complementares, ou são complementares. São visões que não acrescentam aos acontecimentos, antes explicam os acontecimentos já revelados, perfeito? Ou seja, as visões que nós encontraremos depois do fim do sétimo selo, capítulo 12, a visão daquela grande mulher com aquele grande dragão, com um filho no ventre que era filho varão, que foi arrebatado para o trono e a peleja que houve no céu. Ou seja, lá se esclarece algo que já foi ventilado, sobretudo ali no sexto selo. Capítulo 13, a visão de uma besta que emerge do mar e outra que emerge da terra. Então não são visões que vão ser adicionadas às anteriores, mas que vão explicar as anteriores, perfeito? Capítulo 14, as primícias, a grande tribulação, a ceifa e a vindima. Capítulo 15, sete flagelos. Capítulo 15 e 16, os sete flagelos. Capítulo 17 e 18, a grande prostituta. Capítulo 19, a segunda vinda de Cristo, o início do milênio. Capítulo 20, o reino milenar. Capítulo 21 e 22, novos céus e nova terra, como centro de governo de Deus, a nova Jerusalém. Então, são visões, a partir do capítulo 12, que vão explicar, especificar, vão, na verdade, é como se fosse um zoom que pudesse nos fazer ver com as propriedades dos principais eventos e acontecimentos e personalidades que terão lugar na grande tribulação. Perfeito, queridos? Então, o sétimo selo, ele começa aqui nos mostrando o silêncio que houve no céu. Foi um momento que nós paramos semana passada, né? Começamos a falar sobre esse silêncio, sobre os juízos. Imagine que quando, na época de João, em 95, vamos colocar nesses termos, não precisamente 95, mas 95, 96, por aí, entre 95, 96, 97, quando João estava lá arrebatado naquele momento, momento no qual se abria diante dos seus olhos e diante do céu os selos, é dito que quando o Cordeiro abriu o sétimo selo, lá atrás, e os céus puderam contemplar o conteúdo do sétimo selo, o céu ficou tão estupefato que ele silenciou-se por meia hora. Tamanha era o temor, ou que seja, a apreensão do próprio céu diante dessa revelação. Então, se eu pergunto para os irmãos, se o céu, ao contemplar, ficou deveras perplexo, e nós? Já pensaram nisso? E nós? Se os céus ficou estarrecido diante daquilo que ele viu, eles, os céus, viram no sétimo selo, e nós? Nosso coração não treme
diante do que nós vamos ver aqui agora? Pastor, mas o que vai acontecer aqui agora? Vai acontecer a intercessão dos tempos. Lembram disso? A intercessão dos tempos. Pastor, o que é a intercessão dos tempos? Eu confesso aos irmãos que isso é uma linguagem nova. Vocês não vão encontrar isso em nenhum manual de escatologia, nenhum. Em nenhum livro. Porque nós agora, nessa retomada do estudo do Apocalipse, nós estamos relendo o Apocalipse com vocês aqui juntos. E na medida que nós relemos, nós estamos então colocando no lugar aquilo que havia, mas talvez estivesse um pouco fora de ordem. Algumas coisas que não tivessem recebido um termo adequado para identificá-lo. Então, o período de grande tribulação, que de fato começa efetivamente no sétimo selo, porque primeiro, segundo, terceiro e quarto é princípio de dores, quinto selo é clamor dos mártires, sexto selo é arrebatamento, sétimo selo começa a grande tribulação. Esse período de grande tribulação, que começa no sétimo selo, será o momento singular da história toda dos céus e da terra, em que o Kairós, que é esse tempo, não, o Kairós não, o Cronos, né? O Kairós é o outro tempo, em que o Cronos, que é o tempo dos homens, esse tempo físico, essa relação de tempo e espaço, ó, em que nós vivemos aqui sobre essa terra, vai cruzar com o Kairós, que é o tempo etéreo incontável. Quando esses dois mundos e tempos se cruzarem, haverá então uma intercessão. O encontro do mundo espiritual com o mundo físico. O que significa isso? Que os demônios estarão visíveis diante dos olhos aqui, de todos aqui na Terra. Demônios. Anjos caídos visíveis. Você vai vê-los. Você vai se relacionar com eles. É lógico que isso foge um tanto da lógica humana. Até porque se você se restringir à lógica humana, você não deve sequer ler a Bíblia. Não deve. A Bíblia começa assim, olha, no princípio criou Deus os céus e a terra. Então já te tirou fora. Porque já te direcionou para a divindade que é imaterial, criador de tudo. O criador, a divindade de tudo. Não é do mundo físico. Deus não é do mundo físico. Ainda que ele possa ser visto, né, naquilo em que ele se revela, os seus atributos. Mas Deus não é do mundo físico. Então, versículo 1 da Bíblia já tira fora quem quer ler a escritura do ponto de vista dos sentidos humanos. Do mundo sensorial. Então, o sétimo selo do capítulo 8 de Apocalipse, ele fez o céu estarrecer diante da visão em razão dessa intercessão. Quando eles viram que o mundo invisível cruzou-se com o mundo físico, visível, e agora ali houve uma mistura em que os homens vão lidar com visões, com coisas, com fatos espirituais, diretamente com seus sentidos, e Deus vai agora punir os homens, aí os céus fizeram silêncio. Houve silêncio no céu. Meia hora em silêncio, sem ter uma palavra para pronunciar. Imagine, queridos, que Deus, ao longo da história, de toda a história dos homens, Deus esteve sempre clamando ao homem. De um jeito ou de outro. Para que os homens reconhecessem que há um Deus sobre os céus. E não somente reconhecessem que há um Deus, mas que reconhecesse que tudo, absolutamente, do Senhor é a terra e a sua plenitude. Que o homem entenda isso, que do Senhor é a terra é do Senhor. E a sua plenitude, ou seja, tudo o que há sobre a terra. O ar que você respira procede dele. O alimento, a vida, tudo, tudo é um dom de Deus. E porque então o homem tem esse entendimento, ou porque ele não tem, é o que vai definir se ele
caminha prostrado diante de Deus ou se ele, como Nirod, vai caminhar desafiando a Deus. Então, o que é o momento de grande tribulação? É o momento em que Deus fala assim, bem, agora é o último período em que eu vou agora punir os homens. E eu vou começar a punir os homens a partir da própria criação, da própria terra, do ambiente no qual eles vivem, para ver se eles clamam por socorro. Porque quando eu feri o sol, a lua, as estrelas, a água potável, a água do mar, a relva, a erva verde, as árvores, os vegetais, as frutas, começar a punir e queimar e tornar impróprio para o consumo, para a vida humana, quem sabe os homens não quebrando o seu coração e voltam o seu olhar para o céu. Mas sabe o que vai acontecer? Capítulo 9, versículo 20. Os outros homens, vírgula. Quem são os outros homens? Quem é que sabe quem são os outros homens? Escaparam vivos? Versículo 20. Os outros homens, vírgula. Quem são os outros homens? Hã? Muito bem. Temos que ler, né? Os outros homens, vírgula, aqueles que não foram mortos por esses flagelos, não se arrependeram das obras das suas mãos. Opa, se eles não se arrependeram, então nós deduzimos desse texto que ao derramar-se o juízo, era vontade de Deus que os homens pudessem se quebrantar e se reconhecer, entendendo que há um soberano que supre o homem aqui sobre a terra, e que se o homem até então ele não se curvou, não seria o momento agora de reconhecer que o homem não é capaz? Porque Deus vai tirar dos homens muitas coisas aqui da terra. O alimento, vai reduzir o ar, vai reduzir a água, ele vai reduzindo, afunilando, e o homem vai sofrendo com esses juízos, para que ele fale, Deus, tem misericórdia, porque nós entendemos que nós não somos nada, nós não damos conta de nada. Porque hoje, sem os juízos, o que que acontece? O indivíduo, ele, mesmo inconscientemente, ele se garante e ele confia na sua capacidade, na sua força física, na sua capacidade intelectual, de ter um bom emprego, de trabalhar, de prover o seu sustento. Aí quando você recebe aquela bolada no seu pagamento no final do mês, ou que você vai lá e fala, olha, esse mês eu consegui com o meu trabalho, com o meu suor, tanto. Agora eu vou poder comprar verdura, comprar isso, comprar carne, comprar roupa, passear. A impressão que se dá, isso acontece às vezes inconscientemente, é que nós somos os nossos provedores. Vocês entendem isso? A grande tribulação será o momento que o Senhor vai cercando o homem de tal modo para mostrar, não é você o sustentador da sua vida, não é você o provedor, não é você que é bom. Entenda que tudo é de Deus. Então nós podemos começar isso agora. Aqueles que serão arrebatados por ocasião do arrebatamento dos vencedores antes da tribulação, certamente não precisarão desse tempo, porque já obtiveram hoje tal compreensão acerca de Deus. Aí você vive numa completa dependência. Tudo você é de Deus, tudo é Deus, é graça de Deus, é bondade de Deus, é misericórdia de Deus, é benignidade de Deus. Ele é que é bom. Porque é Ele que nos faz levantar de manhã vivos. E aí, eu brincando aqui na semana passada, no culto de domingo, falei, você acordar morto, né? Aí no final o pastor Josué me procurou e falou assim, não, pastor, mas é possível acordar morto? Né? Por que não pode acordar morto? Eu falei, pode? Ele falou, pode. Eu falei, como assim? Ué, você dormiu na cama, tá dormindo? Quando você acordar, você tá no Hades. Acordou morto. Cadê meu corpo? Não, você acordou morto. Você estava dormindo, quando você vir a consciência novamente, você não está mais na terra, está no Hades, então você acordou morto. Eu falei, rapaz, você tem razão. Então é correto falar, você acordar vivo, porque você pode acordar morto. É Ele que nos faz acordar de manhã, e você poder então sentir seu corpo forte,
Você sentir que você pode esticar suas pernas, pode caminhar, ó. Você pode se alimentar, abrir a geladeira, pegar um queijinho lá, ou a margarina, um pãozinho de sal, ou um creme crack, fazer um cafezinho preto, bem gostoso. Tudo é de Deus, tudo Ele que provê, tudo. Aí você vai ao trabalho, se você vai de carro, Ele que te capacita, que te deu condições. Você vai de ônibus, Ele que provê o ônibus aí também. Não é? Chega no trabalho, você vai se dedicar ao seu trabalho. É Deus que te dá energia, inteligência. Tudo é dEle. Na hora do almoço, é dEle. Tudo é dEle. Então, é esse entendimento, esse coração, assim, que contempla Deus como tudo. Então, tudo é dEle. Tudo é para Ele. Então, você agora é um adorador. Um adorador. Você não vai precisar mais de esperar ir para o culto no domingo para começar o momento do louvor, para você dizer que está adorando a Deus. Porque chama aquele momento de louvor de momento de adoração. Adoração é toda hora, toda vida. Você adora a Deus na medida em que você reconhece-o como Deus. Adorar é louvá-lo, e louvar é render a Ele aquilo que é dEle. É dar a Ele o que é dEle. Louvor, da palavra, né, glória, doxa, do grego, é opinião, é o seu parecer. Isso é de Deus. Quando você fala isso é de Deus, você o louva, você o glorifica, você o exalta. Aí você passará, aí muita coisa vai mudar na sua vida. Vai acabar o orgulho, vai acabar a presunção, vai acabando um tanto de coisas. Quando você se deparar diante de uma situação em que alguém te ferir, você não se verá diante do que te feriu como se você fosse Deus, intocável, imortal. Você vai ver que ali está uma pessoa que te feriu como você muitas vezes feriu ao Eterno, ao Criador também. E, portanto, como você precisa e carece da misericórdia de Deus, Ele também precisa de misericórdia da sua parte. Os irmãos se lembram daquela parábola que Jesus Cristo contou? Falou que um certo credor perdoou a um homem que lhe devia uma quantidade enorme lá de dinheiro. E aí ele ficou feliz. Não acha que se o credor te perdoa de uma grande dívida, você não fica feliz? Maravilha. Eu não sou merecedor, mas ele me perdoou. Mas logo em seguida, esse que fora perdoado se encontrou com alguém que lhe devia. Portanto, agora o perdoado estava na condição de credor. Vocês estão entendendo a história? E agora, esse que fora perdoado diz a quem lhe devia: paga-me o que você me deve. E esse então se prostrou diante do seu credor e chorava, suplicando: tem misericórdia de mim, eu te pagarei, só que eu não tenho como te fazer isso agora, não tenho como te pagar. E aí, como esse homem tinha autoridade, mandou prendê-lo. Falou: não, prende esse indivíduo aí, ó. Você não vai ser solto da prisão enquanto você não me pagar a minha dívida, você está me devendo. Ou seja, ele recebeu perdão, mas agora ele não sabia perdoar, ele não sabia compartilhar o perdão recebido. Aí eu pergunto para todos vocês aqui, inclusive para mim também. O Senhor Jesus te perdoou? De quantos pecados? De todos. Os do passado? Pecado cabeludo, hein? Os do presente? E mesmo os do futuro? Se nós somos perdoados por Deus, e olha que nós não merecemos o perdão de Deus, hein? Nós não merecemos. Por que que nós resistimos tanto perdoar aos outros? Se a dívida do outro para conosco é incomparavelmente menor do que a nossa dívida para com Deus. Por que que nós queremos o perdão, mas não queremos ministrar perdão? Entendem isso? Isso é porque existe dentro de nós um espírito luciferiano. A natureza caída do diabo, do satanás, do capeta, do bicho ruim, que nos faz seres orgulhosos e presunçosos. E achamos que somos deuses. Porque somos Deus. Aí então Deus tem que quebrar a crista. Ou a coluna. Né? Quebrar a coluna, eu quero dizer, porque a palavra de Deus usa um termo para o povo de Israel, dizendo que eles eram um povo de dura cerviz, que é a coluna cervical que não se enverga, que não se curva. Aí, para esse indivíduo se curvar, só quebrando a coluna dele. Então, é um sentido simbólico, é espiritual. Então, a grande tribulação será esse momento.
que Deus vai quebrar. E o pior, Deus quebrando e o povo não se curvará ainda assim. Porque são maus e são perversos. Então o céu ficou estarrecido diante dessa visão toda. De modo que foi visto. Sete anjos foram vistos em pé diante de Deus, a quem foram dadas sete trombetas. Trombetas essas que anunciam juízos. E quando você lê a escritura, é preciso que você leia e você vá conectando um versículo ao outro, buscando fazer uma unidade de pensamento e não vários trechos isoladamente um do outro. Então, primeiro, os céus ficou estarrecido. Versículo primeiro, o céu ficou em silêncio. Então, significa o quê? Que alguma coisa muito extraordinária eles viram ali, capaz de fazê-lo silenciar. Sabe quando uma coisa é tão chocante que você emudece, não tem palavra? Então pense comigo isso. O versículo 2. Sete anjos que se acham em pé diante de Deus recebem sete trombetas. Eles anunciam. Trombetas são anúncios, proclamações. Eles vão anunciar juízos sobre a terra. Então, a razão do estarrecimento dos anjos são os juízos que tais anjos vão pronunciar. São os juízos. Em seguida, você vê versículo 3, 4 e 5. Aparece um anjo junto ao altar de incenso e ele tem um incensário de ouro. Aí nos é dito que foi lhe dado muito incenso para oferecer com as orações de todos os santos sobre o altar de ouro que se acha diante do trono. Então, esse incenso que sobe do altar, que será colocado dentro do incensário, é um incenso para ser oferecido com as orações dos santos. Então, os anjos estarrecidos, diante dos juízos a serem proclamados, então os juízos têm uma relação íntima com as orações dos santos. Então você entende que ao longo da era, ou das eras, os santos, conforme diz o quinto selo, os mártires que sofreram, eles estiveram clamando a Deus. Então, se eles estão clamando, eles estão o quê? Orando. Orações que pedem a Deus que Deus vindique o sangue deles, que Deus vindique o seu nome. E é por isso que essas orações milenares, o clamor das eras de mártires, porque mesmo que você não venha a morrer como mártir, mas se você é aquele que vive para Deus, segundo a sua palavra, você já será assim um mártir. Ainda que não morra fisicamente, mas você terá que morrer para o mundo, não tem jeito. Então esse clamor daqueles que choram e aqueles que têm sede e fome de justiça, lembram lá? Bem-aventurados que choram, os que têm sede e fome de justiça. Quem são esses? São aqueles que ao olharem para o mundo, na condição em que eles se encontram, eles choram. E eles têm fome e sede de justiça. E ter fome e sede de justiça é ter fome e sede de que Deus traga a justiça eterna. Porque aqui não tem justiça. Ou tem? Aqui não tem justiça. Então, quem tem fome e sede de justiça e que chora, são pessoas inconformadas com o reino da terra. Por isso elas querem o reino celestial. Então esse clamor ao longo das eras tem sido acumulado nos céus. Deus não atendeu ainda. Então vai chegar um momento que vai falar assim: olha, agora eu vou responder às orações dos santos. E isso se demonstra simbolicamente quando o anjo então pega o incenso, mistura as orações. O incenso diz respeito aos sofrimentos de Jesus Cristo, o que implica que não somente Deus responde às orações, mas se um dia o juízo de Deus fora derramado sobre o seu filho na cruz do Calvário, não foi? Então agora quantos não se abrigam à sombra da cruz terão esse juízo derramado sobre eles? Gente, isso é fantástico. Não, não é que Deus não ouve as orações nossas. Aqui são as orações específicas que pedem a Deus que Deus vindique o seu nome, a sua santidade
e olhe para o sofrimento do seu povo ao longo das eras. Não é a oração que você faz cotidianamente. Essas orações aqui, esse clamor, é o que ele clamou específico do quinto selo. Olha lá para você ver. É 6:10 do Apocalipse. Clamaram em grande voz, dizendo: até quando, Senhor, soberano Senhor, santo e verdadeiro, não julgas nem vingas o nosso sangue dos que habitam sobre a terra? Irmãos, imagine só quantos não morreram. Qual foi o primeiro a morrer por causa da palavra de Deus? Abel. Depois dele, quantos não morreram? Quantos? O primeiro do Antigo Testamento, grosso modo falando, Abel. O último do Antigo, Zacarias. O primeiro do Novo, Estevão. Vocês entendem isso? O último, não sei. Mas é uma história marcada por sangue. É uma história de tamanhos conflitos que todos que estão do lado de Deus sofrem. Então, esses juízos do sétimo selo, na grande tribulação, são as respostas de Deus para esse clamor. Entendem isso? Esse clamor especificamente falando. Então, pastor, por que que o incenso diz respeito ao sacrifício de Cristo? Vamos tentar entender. Para você entender, se aqui nós temos o altar de incenso, certo? Aqui. E esse altar de incenso tem a fumaça. Tem um incenso, tem um incensário. Então você vai ter que reconstruir essa figura indo lá atrás, em Levítico, onde você vai encontrar quando Deus manda fazer o altar de incenso. Lembram? Aí lá ele diz assim, ó, depois os irmãos podem fazer a leitura lá dos utensílios do templo, lá em Levítico, as irmãos vão perceber claramente todas as informações, porque o tempo não nos permite ler lá atrás e aqui. Então eu falo, os irmãos vão atrás, leiam, abra o livro Levítico, leia. Lá quando falar sobre o templo, vocês vão ver lá que tem o reposteiro, tem o véu, tem os utensílios, tem a bacia de bronze, tem o altar de bronze, tem o altar de ouro, que é de incenso, tem uma mesa, tem isso, tem aquilo outro. E aí vocês vão ler, vão encontrar as informações. Diante do Santo dos Santos, bem de frente, tinha um altar chamado altar de incenso, em que se queimava incenso constantemente, essa fumaça cheirosa. Como é que era o ritual quando o povo de Israel fazia lá a Deus as ofertas para o perdão de pecados? O sacerdote, lá no altar de bronze, lá no átrio, ele oferecia diariamente um animal a Deus, as ofertas de animais. Agora, ele, após a morte do animal, o sacrifício, ele pegava do sangue desse animal, o sacerdote, e entrava no santo lugar, no exato lugar onde estava o altar de incenso. Nesse altar, diz a escritura, havia quatro pontas, como se fossem quatro chifres, quatro pontas, uma em cada ponta do altar. Aí o sacerdote pegava agora esse sangue do animal e colocava nas pontas desse altar. Ao mesmo momento em que agora o incenso era queimado e aquela fumaça então subia e passava por cima do véu e enchia o lugar chamado Santo dos Santos, onde Deus estava entronizado, na Arca da Aliança. Perfeito? Então observa que esse altar, ele tem um incenso, que são aromas, né? São ervas aromáticas. E agora o sacerdote pegava o sacrifício do animal, o seu sangue, e colocava nessas pontas, para que agora esse sangue fosse apresentado a Deus e misturado com essa fumaça subisse para Deus. Então, o que significa a morte do animal? É a morte de Cristo. Perfeito, queridos? Aqui, esse sangue trazido é o sangue de Cristo. Agora, esse sangue colocado nas pontas do altar, esse sacrifício aqui trazido, porque ele fora morto lá atrás, agora era trazido para ser oferecido, entregue a Deus. E ao ser entregue, agora nessa fumaça ele subia. E Deus então, ao sentir o cheiro daquela fumaça, Deus, é aroma suave. Ele ficava satisfeito. Isso é uma figura para ilustrar que a única coisa que apazigua a ira de Deus contra o pecador
é o sacrifício. E esse sacrifício do cordeiro chega às suas narinas como um aroma agradável. Ou seja, quantos vão a Deus desviando-se do seu filho Jesus Cristo, que é esse prazer no qual o Pai tem, este é meu filho amado, em quem eu me comprazo. Haja visto que as três vezes nos evangelhos em que Deus o Pai diz, este é meu filho amado, em quem me comprazo, isto é, o meu prazer está no meu filho, as três ocasiões falam da morte de Jesus Cristo. Os três momentos. Quantos então se aproximam de Deus, desviando-se de Cristo, fede? Porque somente Cristo cheira agradável às narinas de Deus. Talvez aí entendamos um pouquinho mais por que Deus não se agradou da oferta de Caim. Porque fedia. Entenda esse feder no sentido simbólico da coisa. Não agrada a Deus. Só lhe agrada o seu filho Jesus. Quantos habitantes não tiveram sobre a terra, não vieram depois de Cristo e havia no tempo de Cristo? Quantos habitantes? Hã? Milhares e milhares e milhares. E dentre tantos do passado, do futuro, Deus fala, este que diz, sabe o que, irmãos? Não aquele. Este é o meu filho amado, em quem me comprazo, ou em quem está o meu prazer. Deus se agrada do filho. E se agrada do seu filho crucificado. Por isso ele vai dizer lá em Hebreus, capítulo 10, versículos 5, 6, 7, 8 e 9. Ele fala assim, olha, o próprio Jesus falando para o Pai. Sacrifícios e ofertas não quisestes, antes um corpo me preparaste. Então Deus quis sacrifício e ofertas? Ele tem prazer em sacrifício de animais? Antes um corpo me formasse. Por isso estou aqui, ó Deus, para fazer a tua vontade. Remove o primeiro, estabelece o segundo. Para fazer a tua vontade. É vontade do Pai. Então, quando o filho cumpre a vontade do Pai, o Pai encontra no filho o seu prazer. Por isso é que a fumaça que sobe ao Pai, lá no Antigo Testamento, ou essa aqui do livro do Apocalipse, fala daquilo que agrada as narinas do Pai, o sacrifício de Cristo que é agradável ao Pai. Então, no momento da grande tribulação, vem um anjo, pega desse altar, desse sacrifício de Cristo, porque o mundo matou a Jesus Cristo, o mundo odiou a Jesus Cristo, o mundo não conheceu a Jesus Cristo, o mundo rejeitou a Jesus Cristo, o mundo cuspiu na face de Jesus Cristo, humilhou-o profundamente. Então agora esse sacrifício será colocado dentro de um incensário. E pega as orações dos santos nesse incensário. E agora lança-o contra a terra. Entenderam o que está por detrás dos juízos da grande tribulação? Aí os céus ficaram calados, estarrecidos. Aí começa a primeira trombeta, a segunda, a terceira e a quarta trombeta. São, na verdade, o sétimo selo possui quantas trombetas? Qual é, se alguém perguntar assim para você, olha para mim por um momento, qual que é o conteúdo do primeiro selo? O que você vai dizer para ele? Ouça. Qual é o conteúdo do primeiro selo? O que você vai responder para ele? Pode falar simbolicamente mesmo. O cavalo branco. Aí você pode explicar para ele o que significa o cavalo branco. Quem não participou disso, vai lá atrás na internet, pega a aula lá no número tal, que fala sobre o cavalo branco. Se alguém lhe perguntar qual é o conteúdo do quinto selo, o que você vai dizer para ele? O clamor dos mártires. Aí você vai discorrer e explicar o que é o clamor dos mártires, em que momento se dá o clamor dos mártires. Se alguém lhe perguntar qual é o conteúdo do sétimo selo, o que você vai dizer para ele? O sétimo selo são sete anjos com sete trombetas. Portanto, primeira trombeta, segunda trombeta, terceira trombeta, quarta, quinta, sexta e sétima trombeta constituem-se o conteúdo do sétimo selo.
Então vamos voltar um pouquinho aqui para o Henrique entender a frase que eu coloquei. Quando Jesus Cristo estava na cruz do Calvário, Deus não derramou sobre o seu filho o juízo? Ou não? Quantos se abrigam ao pé dessa cruz, agarrado aqui ao filho, não já recebeu então em Cristo esses juízos? E quem não se abriga? Vai receber um dia. Então quer fugir dos juízos de Deus? Se abriga ao pé da cruz, porque nesse exato lugar da cruz, o juízo já foi derramado. Retomando, agora, o conteúdo do sétimo selo são sete trombetas. Tocar a primeira trombeta, a segunda, a terceira, a quarta, a quinta, a sexta e a sétima, pronto, acaba o sétimo selo, acaba o conteúdo do livro. Perfeito? Queridos, tem um detalhe aqui. Durante muito tempo, não somente muitos estudiosos do passado deixaram isso legado para nós, como nós também tentamos, de alguma maneira, administrar uma certa ordem. Quando fala a primeira trombeta, a segunda trombeta, não dá uma ideia de o primeiro anjo toca a trombeta. Vamos esperar. Ele toca. Ah, aí acontece alguma coisa. Dá um tempo. E agora? Aí o segundo. Aí nós passamos a ver os eventos das trombetas como sendo eventos que se sucedem uns aos outros, ou um ao outro. A gente passa a ver em ordem, né? Porque é primeira trombeta, segunda trombeta, terceira trombeta. Entretanto, nós lendo esse livro e relendo e observando, nós entendemos que não existe uma ordem temporal. Que não significa que ao tocar a primeira trombeta, somente daqui a 5 meses vai se tocar a quinta trombeta. Não é isso. Isso porque ao se falar, a maneira didática de você colocar é uma maneira cronológica. Eu vou dar um outro exemplo para os irmãos entenderem. Tem os cristãos reformados que eles ficam insistindo por definir a ordem dos acontecimentos da salvação. Por exemplo, a pessoa primeiro crê, depois ela é regenerada, eles ficam discutindo isso. Ou ela é regenerada para depois crer. Primeiro ela é perdoada, depois ela é justificada, ou é justificada, por isso ela é perdoada. Aí eles ficam atrás de entender a ordem. Como se Deus fosse assim, olha, João Batista, eu, neste momento eu te ilumino. Aí, estou iluminado. E agora? Bem, agora eu te dou entendimento mediante a iluminação para que você reconheça-se pecador. Aí, novo passo. Aí você fosse gastar assim, uns 10 minutos para chegar ao momento de estou salvo. Não é assim que Deus faz. As coisas acontecem simultaneamente. A iluminação se dá junto com a fé, com a regeneração, com a santificação, com a justificação, porque Deus não opera as coisas desse modo. Tudo acontece num momento só. Ainda que quando nós vamos ensinar esses fatos da salvação, nós temos que criar uma certa ordem lógica para que você entenda que somente mediante o perdão de pecados é que é possível você ser justificado. Entende isso? Aí você tem que estabelecer uma ordem lógica para a apreensão da especificidade de cada evento da salvação, cada fato da salvação. Assim acontece com as trombetas. A suma é as quatro primeiras trombetas. Que é a primeira, a segunda, a terceira e a quarta, falam de juízos que serão derramados sobre o cosmo. Sol, lua, estrelas. Erva verde, toda erva verde. Água do mar e água potável. Entenderam bem? Nesse sistema. Então Deus vai tornar imprópria a terra, pelo menos nesse primeiro momento, não tão imprópria, mas ele vai reduzir as condições de vida do planeta. Observe que diz que na primeira trombeta é dito que houve saraiva e fogo de mistura com sangue e foram atirados à terra. Foi então queimada a terça parte da terra e das árvores e também da toda a árvore verde. Pastor, como é que é essa trombeta? Como é que é esse juízo?
Irmãos, eu quero ser honesto com vocês todos aqui. Eu já li vários livros de escatologia, viu? Leio muitos. Leio da linha pentecostal, da linha reformada, igreja católica, de tudo eu leio. Quero ver o que todo mundo está falando. Então, não estou aqui falando nada que eu não tenha, primeiramente, observado, lido, pensado, considerado, refletido, muitos anos. É anos a fio pregando o Apocalipse. Esse ministério nasceu pregando o Apocalipse. Então, são 15 anos intensos. Só nesse ministério aqui, na nossa sede, salvo engano, foram ministrados 3 do Apocalipse, esse é o quarto. Eu não tenho certeza se é 3 e 4 ou se esse é o terceiro. Você me lembra, Gilson, aí? Esse qual que é? O segundo, esse é o terceiro ou é o quarto? Esse é o quarto? Eu não me recordo bem. Mas já estudamos várias vezes o Apocalipse. Já estudamos versículo por versículo. Então, eu não quero dizer para os irmãos que aqui essa saraiva e fogo com mistura de sangue. Que juízo é esse? Como se dará isso? Saraiva, fogo e sangue. Pedra, fogo e sangue. Eu não sei como será isso. Haverá um juízo que vai afetar a terra de tal maneira, isso eu sei, que o resultado é, será queimada a terça parte da terra e das árvores e de toda a erva verde. Como se dará isso? Aí são muitas as especulações e isso vai mudando de tempo em tempo. Por exemplo, hoje nós vivemos na época, por exemplo, da tecnologia da arma biológica, não é isso? Antigamente era flecha, lembra? A antiguidade. O pessoal ia para a guerra, ficava um povo lá do lado do morro, o outro, do outro morro, o vale no meio, e o povo tacando as flechas. Depois pegava, colocava uma estopa, um negócio aqui na ponta da flecha, colocava um querosene, um combustível, tacava fogo e aí tocava fogo em tudo. Aí o tempo foi passando, aí criaram o 38, aí ficou mais fácil de matar mais de longe. Aí vem os canhão, aí vem as bombas, aí vem a bomba atômica. Agora vem a bomba biológica, a arma biológica. Um vidrinho assim, você solta um vírus aqui, mata milhares de pessoas. Então, à medida que o povo, os homens vão crescendo tecnologicamente, aí vai mudando-se as especulações. Aí uns falam que vai ser um juízo, que Deus vai usar as próprias armas de homens. Eu sou um desses, eu não sei bem o que Deus vai usar. Eu sei que será um juízo de Deus se derramado direto do céu para a terra. Ou se Deus usará alguma coisa humana para que isso aconteça. De uma coisa eu sei, que a terça parte da terra, das árvores e da erva verde será queimada. Ou serão queimadas. Isso eu sei. Vocês entendem? Eu não quero entrar em especulações. Aí, muitos falam, não, vai vir um anjo lá do céu, do trono, com uma taça na mão. E vai derramar um líquido de sangue, que tem pedra dentro, e também tem o quê? Fogo. Não, pastor, Deus vai mandar um meteoro. Eu não sei, não posso falar. Vocês entendem? Eu não posso. Porque eu não entendo. Eu poderia apresentar aqui uma série de especulações, já ditas, mas não vale a pena você perder o seu tempo com essas coisas. Porque qualquer especulação é sempre uma especulação. Agora, uma coisa você tem que estar muito ciente, que esse juízo vai queimar a terça parte da terra. Imagine, a terça parte das árvores e a terça parte de toda a erva verde. Olha como a vida humana vai ficando mais difícil sobre a terra, porque atinge não somente o alimento da erva verde, como vai prejudicar, pelo menos em um terço, todo esse processo de fotossíntese, né? Em que as plantas, elas respiram, né? E nesse respirar, o oxigênio é liberado, ó. Não é isso mesmo? Que as plantas se alimentam da luz solar. E ao se alimentar dessa energia solar, que é o processo de fotossíntese, ela vai liberar oxigênio. Então, quando você respira, esse oxigênio, pelo menos em grande parte, não na sua totalidade, é devido ao quê? À erva verde, às árvores. E uma vez queimada,
esse ar vai diminuir. E você vai buscar ar, ó. E é dito, na segunda trombeta, que o segundo anjo tocou a trombeta e uma como que grande montanha ardendo em chamas foi atirada ao mar, cuja terça parte se tornou em sangue. E morreu a terça parte da criação que tinha vida existente no mar. Aí complicou, porque as águas do mar, ao serem tocadas, né? Diz que vai morrer a terça parte da vida no mar. Nós sabemos que do mar existem lá as algas azuis, que segundo os especialistas, os estudiosos, são responsáveis pela produção maior de oxigênio de toda a Terra. Não pense você que a floresta amazônica é o pulmão do mundo, conversa fiada. Não vai nessa não, que é história. Né? Na verdade, a maior parte do ar que nós respiramos é produzido pelas algas azuis nos mares, nos oceanos. Então Deus, da sua sabedoria, porque Ele é o Criador, Ele quer fazer assim: olha, eu queria diminuir um pouco o ar que vocês respiram. Mas para quê? Para você ter dificuldade de respirar. Você se lembrar que Deus te deu gratuitamente, tantas vezes, graciosamente, gratuitamente esse ar que você nunca agradeceu por ele. E agora, quando você tiver falta, você vai falar: Senhor, eu te agradeço porque ainda resta um pouquinho. Entendem isso? É Deus julgando. Aí ele julga a criação, pune para que ela agora puna o homem. Perfeito. É lógico, nós temos que entender as coisas de Deus sempre num plano espiritual. A lógica humana nunca é suficiente. Por quê? Vamos pensar um pouco em Jonas. Pensa um pouco em Jonas. Deus mandou Jonas pregar em Nínive, ele foi? Não, ele disse: levanta-te e vai pregar em Nínive. Ele levantou-se, porém, para ir para Jope. É Jope? Não. Tarsis, né? É. Não tem problema. Se fosse para o Penorte, para a Ceilândia, problema nenhum. Desde que ele não vá para Nínive, ele pode ir para qualquer lugar, né? É fugir de Deus. É isso que eu falo. Às vezes a pessoa lê a Bíblia 30 vezes e aí ele consegue decorar todos esses nomes. O nome, sobrenome do pai, do tio, do avô, do monte, do lugar, tal. Mas isso não quer dizer que você entendeu a revelação. Às vezes você não lembra do nome, mas também não tem importância. Ele foi na direção oposta ao lugar para onde deveria ir. Isso basta. E aí o que acontece? Aí Deus deixa ele ir, ó. Só que Deus o cerca lá adiante com um grande vento, um grande temporal, uma tempestade. E essa tempestade ameaça fazer o barco naufragar. Quando encontram Jonas, que Jonas vê aquele tumulto, que ele estava dormindo, o que que Jonas fala? Pessoal, é o seguinte, ó, tranquilo, numa boa, pode parar de rezar, acende aí pode apagar os incensos, a galinha morta, para o charuto, para de rezar. O problema aqui sou eu. Eu sou o problema. Então é o seguinte, só tem uma maneira de vocês se livrarem desse problema aqui. Jogue-me ao mar. Ele não poderia ter dito assim: olha, a única maneira é vocês voltando com esse navio de volta e me deixa lá, que aí vocês... porque eu tenho que ir pregar. Não seria mais sensato? Não, jogue-me ao mar. Ele queria dizer o que com isso? Eu vou morrer. E morrendo, eu morro, mas não vou. Eu morro, mas não vou. Pode matar. Problema seu. Eu só quero provar uma coisa, que eu não vou. Aí Deus fala: não, você não está entendendo. Você vai ser jogado? Vai, lógico. Já está escrito, agora tem um problema. Você não vai morrer. Como é que alguém cai dentro do mar e não morre? Vai pensar na lógica humana? Não tem lógica. Tem lógica? Sobretudo quando vem um peixe e o engole. E não só, não basta engoli-lo. O peixe agora desce até aos ferrolhos do abismo. Ele vai até a porta do Hades. Se teve alguém nessa terra que não morreu, pelo menos naquele momento, e que chegou tão próximo do Hades, foi Jonas.
Que ele foi até a porta e voltou. E aí Deus falou assim, agora você vai ficar aí dentro do bucho do peixe. Até o dia que você se quebrantar. Pronto. Um dia, uma noite, dois dias, duas noites, três dias, três noites. Eu pergunto, três dias e três noites no bucho de um peixe, no fundo do mar, morre ou não morre? Logicamente, morre ou não morre? Mas quem é que dá vida ao homem? Então você vai viver. Sem ar, mas vai. É lógico que ele não ficou lá respirando igual nós aqui em cima. Ele ficou lá. O ar, Deus, bem pouquinho, só para não morrer. Porque ele tem que sentir que há um Deus no céu. Então, onde não tem ar nenhum, Deus ainda deixa só um pouquinho. Só para você se perturbar, sentir na carne, ter medo da morte, se desesperar. Para que você se volte para ele. Entende? Então, logicamente falando, nós vivemos por causa do ar que nós respiramos. Mas imagine que quando você está aqui no lugar, com muito oxigênio, você respirando à vontade, abundantemente, tem alguém do seu lado morrendo com falta de ar. Mas está com tanto ar aqui, por que ele não tem para ele? É porque é Deus que faz você respirar esse ar, e é o Deus que faz ele estar no meio de tanto ar e não conseguir respirar o ar que está tanto em volta dele. É Deus. Entenda tudo espiritualmente. Ao se deparar com a escritura, olhe pela fé que Deus é o grande milagre da escritura, é Deus. A própria existência divina para nós já é um grande prodígio. Para nós, não para ele. Ele é porque ele é. Perfeito? Então, a terceira trombeta, agora é dito que o Senhor vai atingir os rios. Não é? Caiu do céu sobre a terça parte dos rios, sobre as fontes das águas, uma grande estrela ardendo como tocha. O nome da estrela é Absinto. A terça parte das águas se tornaram em absinto. E muitos dos homens morreram por causa dessas águas, porque se tornaram amargas ou amargosas. Então Deus vai tocando na erva verde, nas árvores, no mar e agora na água potável. Que coisa, né? Vamos lá acompanhar os noticiários lá de São Paulo, lá da Cantareira, lá da reserva de água, que supre a mais de 8 milhões de pessoas. E lá está seco que está igual o Nordeste. Está secando, secando, secando. Isso é um probleminha de uma sequinha velha, que não tem nada a ver com o juízo de Deus. Quando vier os juízos, hein, queridos? Se olhar para aquele rio cheio d'água, é muita água. Porque se não tem água porque secou, os irmãos ficam tentando puxar numa cisterna, numa coisa. Mas se tem muita água, e a água que outrora era doce, agora é amarga. Isso é para o homem entender. É Deus mostrando. E a quinta trombeta, então, o Senhor toca no sol, na lua e nas estrelas, para que escureçam. São as trevas. Os irmãos sabem que a luz dos astros, sobretudo do sol, nos alimenta. A quarta o quê? É a quarta trombeta, a quarta. Oh, a quarta. Não, a quarta, irmãos. A quarta trombeta. Me perdoe, tá? Então, nesse primeiro momento, essas quatro primeiras trombetas, o Senhor apenas trabalha o ambiente físico. Mais nada. Até agora, nada de extraordinário. Ou tem? Nada de extraordinário. Vai queimar a terra, vai tornar amarga a terça parte das águas dos rios, matar os seres que vivem na água do mar, aí escurece o sol, pelo menos tem essa parte, lua e estrela, é só para poder criar um ambiente de desconforto profundo. Porque na quinta e sexta trombeta, Deus vai abrir a porta do inferno. E eu não vou entrar aqui agora, porque já são 9:30, e não adianta entrar aqui sem dar conta de... Então, observe que a única ordem que tem aqui, de fato e de verdade, é que, primeiramente, nas quatro primeiras trombetas, você encontra Deus julgando o cosmo. Agora, na quinta e na sexta, Deus vai providenciar meios de que milhares de demônios que hoje se encontram no abismo saiam de lá. Que será a quinta trombeta.
E na sexta trombeta, Deus vai tirar quatro anjos que estão hoje atados, amarrados junto ao rio Eufrates. Estão presos lá no rio Eufrates. E que nessa ocasião serão soltos. Deus vai permitir que demônios e anjos caídos sejam soltos sobre a terra para atormentar a vida dos homens. Lembrando que esses demônios que vão sair daqui, eles têm um líder sobre eles. Esse líder, como está aqui no capítulo 9, versículo 11, diz assim: e tinham sobre eles como seu rei o anjo do abismo. E o nome desse anjo, em hebraico, é Abaddon. E em grego, é Apolion. Nós vamos falar de semana que vem, vai ser muito bonito. Porque quando chegarmos aqui, é nesse ponto que nós vamos conectar, nesse momento da quinta trombeta, só para os irmãos ficarem assim ansiosos por esse dia. Não, por esse dia não, pela quarta-feira que vem, para ouvir, né? O Senhor, ele vai, diz que vai, que João viu uma estrela caída do céu, e a essa estrela caída foi-lhe dada a chave do poço do abismo, para que ele abra, e desse poço do abismo possa proceder de lá, tanto de demônios que lá estão, salvo engano, segundo algumas contas aqui, uns 200 milhões de seres espirituais saindo lá de dentro, tendo como seu rei, que vai comandá-los aqui, vai arregimentá-los aqui, organizá-los, o espírito do anjo do abismo. Então, essa estrela abre, tira de lá, ó, esse anjo. Vai ser o exato momento quando Satanás cai do céu. Lembra do capítulo 12, quando o filho varão sobe, e aí Satanás é lançado para a terra? Quando lá no capítulo 12 é dito que Satanás é lançado para a terra, é aqui, é a estrela caindo. Satanás descendo lá e ele descendo aqui com a chave, ele abre. Quando ele abre, vai sair daqui o anjo do abismo, que dá o nome dele aqui, mas o quem é? É o Abaddon. Pergunte para Jesus em Mateus capítulo 24, ele dirá para você quem é o Apolion, quem é o destruidor. Pergunte para Daniel capítulo 9, ele dirá quem é o destruidor. E tanto é que no capítulo 13, quando tão logo Satanás cai do céu, ele se vira de frente, Satanás, para o mar. Esse é o último versículo do capítulo 12. E aí começa o capítulo 13. E vi uma besta emergindo do mar. Calma. Amém. Queridos, tá bom. Por hoje tá bom. Semana que vem nós vamos tomar exatamente esse momento da quinta trombeta. O momento em que o mundo espiritual vai cruzar com o mundo físico.